saudar o nosso presidente da CNM, que nos dá o privilégio também de estar aqui conosco, o nosso presidente Paulo Zilkowski, que também foi presidente desta casa, com quem nós tivemos aí o privilégio neste ano de poder dividir muitas pautas, né, em boas, ruins, mas todas elas sempre em prol do desenvolvimento dos nossos municípios. Cumprimentando ele, eu cumprimento todos os demais colegas aqui da FAMURS, né, que estão no dia a dia conosco, funcionários da casa, os nossos vice-presidentes que aqui estão, o Joãozinho Sene, de Boa Vista Bonicá, Maranata, que chegou aqui agora conosco de Guaíba, também o Mário Augusto, lá de Dom Pedrito, acho que são os três, o Gilson está aí também, né? O Gilson. Gilson Becker, prefeito de Veracruz, também estava aí conosco anteriormente, que são os que estão aqui no dia de hoje, que vão seguir, né? O Mário Augusto e o Gilson seguem aí também contigo nesta jornada. E cumprimentar aqui o Luciano, que vai assumir no dia 6, que hoje vai ter logo em seguida, depois daqui, o ato de final, né, da homologação da nova nominata. Assim como também o Bonotto, nosso ex-presidente, a quem eu tive aí o prazer de poder suceder aqui na entidade, né? Nós que trabalhamos juntos também no teu período, sempre te agradeço pelas oportunidades também naquele momento e posterior. Eu acho que a gente tem uma construção coletiva, conjunta, né, de todo esse trabalho. A todos aqueles que nos acompanharam, como eu disse, os funcionários da casa e também aqui ao Bareta, que foi nosso coordenador-geral, e hoje o Aícaro, que é o nosso coordenador-geral nesse período, que estiveram conosco, em nome deles, todos os demais colegas, né, que nos deram esse privilégio de poder dividir comigo o tempo aqui na FAMURS. Mas esse é o momento de podermos aí fazer essa homenagem ao ex-presidente Bonotto, né, que retornou lá para São Borja, tá? Ainda nós temos os nossos mandatos para cumprir até o ano que vem. Eu acho que esses dois anos agora, né, de setembro do ano passado para cá, são os períodos de maiores desafios que nós estamos enfrentando na gestão até o final do ano que vem, né, quando tivemos a questão do ICMS presente e que está afetando muito as arrecadações. E junto com isso, todas as outras demais questões, né, pisos, agora o piso da enfermagem, essa questão também do Tribunal de Contas aí nos últimos dias em relação ao percentual de folha, entre tantas outras questões. Mas tenho certeza que vamos conseguir encerrar os nossos mandatos no ano que vem de maneira tranquila. Mas quero aqui mais uma vez agradecer, né, nesse momento, daqui até o dia 6 de junho tem muita coisa para agradecer, muitos momentos importantes, mas tem sido aí um privilégio poder representar os nossos municípios nesse período e poder fazer a sucessão do Bonotto e ter trabalhado também junto com ele. Então quero aqui, Bonotto, te agradecer pela tua parceria, não só lá atrás, como durante esse período que nós tivemos agora também. Parabenizar aí pelo teu trabalho, né, durante o período de gestão da nossa entidade, assim como também ao Luciano, que depois nós vamos falar novamente, quero desejar aí os mais profundos, o maior sucesso, né, à frente da entidade, muito trabalho, sabes, né, já acompanhou aí conosco algumas pautas, já tivemos fazendo reuniões de transição, vamos ter mais algumas para frente agora para encaminhar. Mas enfim, tenho certeza que sempre o movimento se fortalece, a entidade se fortalece, é isso que nós precisamos levar em conta. Então eu quero passar aqui para o Bonotto poder deixar as palavras, depois para o Horst também falar um pouquinho aqui, ele vai falar depois também, mas é um momento importante a gente fazer essa homenagem. Parabéns, Bonotto, obrigado pelo trabalho. Uma boa tarde a todos, queria cumprimentar o nosso presidente Paulinho, cumprimentar também o nosso futuro presidente Luciano Orsi. Queria cumprimentar o nosso querido presidente Paulo Zilkowski, da nossa CNM, também uma referência no Brasil em defesa do municipalismo. Queria aqui cumprimentar também a todos os colaboradores da nossa querida FAMURS, os prefeitos, colegas prefeitos, vice-prefeitos, né? Aqui o meu vice-prefeito Mário Feltrinho. Cumprimentar também em nome do meu partido progressista aqui, vejo o prefeito Mário Augusto e também a representação do nosso presidente Celso Bernardi. Cumprimentar as entidades representativas da minha cidade aqui, tal o CDM, através do Roberto Dornelis, também da CISV, através do Alex, Reinaldo, meu chefe de gabinete lá em São Borja,
O Marcos Rogério se atrasou porque ele gosta de vir por uma estrada que ele teimou um ano inteiro de vir pela mesma estrada, ele se atrasou a estrada. Hoje deu um empecilho nele para estar aqui presente. Mas vejo o Darlan, vejo o Ed, vejo o Rodrigo que vieram com nós, né? Também vejo as pessoas que estiveram, que vieram de São Borja junto comigo aqui, o Marcos Rogério, o Darlan. E aqui em nome do Christian, meu irmão, da Fernanda, agradecer a minha família também pela presença aqui na data de hoje. Dizer que realmente foi um momento desafiador, né, nós estarmos retomando aquele momento de retomada, de abrir as portas da entidade durante aquele período extremamente complexo da pandemia, que não foi somente aqui para a entidade, foi para toda a sociedade, foi para os municípios, foi para todos nós, né, como sociedade. E fazer o trabalho durante aquele um ano, né? E sempre busquei preservar uma imagem de diálogo, de respeito, né? De abrir as portas da instituição para os prefeitos e prefeitas, mas também para os municípios como um todo, né? Para os servidores públicos, a gente discutindo e debatendo as principais pautas que nós tínhamos à frente da instituição, se colocando ao lado dos prefeitos e prefeitas. E a gente estar hoje aqui é um momento de orgulho e de gratidão, só de agradecer, né, Munhoz, que foi lá naqueles eventos de retomada, que a gente conseguiu também trazer um pouco de norte para a sociedade, porque a gente precisa dar o primeiro passo, e às vezes esse primeiro passo não é tão simples e tão fácil. E dizer que a defesa do municipalismo, né, seja ela feita todo o seu tempo aqui dentro da instituição, cada um deixa sua marca, seu legado. Então eu queria aqui parabenizar também o Paulinho, que esteve junto conosco lá naquele trabalho, que vejo o Maranata, também nosso vice-presidente, o Julião, que tem vindo sempre presente, ao teu tempo também, deixando o teu legado, que eu vejo de extrema importância para todos os municípios gaúchos, Luciano, nesse desafio também, que se inicia em breve aí, a gente deseja sucesso. E estar hoje aqui é um momento de gratidão. Gratidão à minha família, gratidão ao município de São Borja, né, na qual a gente tem a representação por estar aqui. Gratidão ao meu partido, Partido Progressista, gratidão aos 497 municípios gaúchos e minha gratidão, né, a todos aqueles que estiveram ao nosso lado trabalhando, discutindo, debatendo, né, e principalmente aos colaboradores da instituição que não mediram esforços para a gente construir uma caminhada que para mim, né, deixou uma marca muito importante, não somente no meu coração, mas que com certeza no trabalho da instituição, e que vocês dão continuidade junto com o Paulinho, vão dar continuidade junto com o Luciano, né, e a FAMURS representa junto com a CNM, né, esse fortalecimento do municipalismo, que é onde a vida acontece, que a gente precisa dar resultado para as pessoas, principalmente para aquelas que mais precisam. Continuando sempre aqui ao lado, firmes e fortes, e estando aqui na Galeria dos Presidentes, né, é um ato, um simbolismo muito presente na minha vida, porque volta na minha retina as imagens das idas e vindas a São Borja, e nós estarmos sempre aqui presentes para a gente trabalhar junto com todos vocês na busca, né, da defesa daquilo que é mais importante para as nossas cidades. Então, desejar a todos aí um grande dia, meu muito obrigado, né, e como sempre iniciei e finalizei aqui na FAMURS, né, as reuniões que a gente fazia, convidar todos aí antes do encerramento para a gente rezar um Pai Nosso. Muito bem. Em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás em céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém, meu Deus. Que Deus sempre nos abençoe. Eu acho que antes de fazer o encerramento, vou passar para o Luciano, depois a gente faz o encerramento aqui, para poder encerrar o encerramento. Então, acho que deveria ter falado antes, né, do nosso presidente aí que está saindo aí, que a gente teve a honra de trabalhar com ele, acompanhar, né, vamos dizer, para a gente muito mais fácil, estando a 50 quilômetros, que está a mais de 600 quilômetros de Porto Alegre, e estando sempre presente. Então, isso é uma coisa que vai ficar marcada para nós, colegas, pela tua dedicação, né, pela tua teu desprendimento de estar presente sempre, né, mesmo com essa dificuldade. Ou seja, quando a gente quer fazer e tem vontade de fazer, não é a distância, não é a dificuldade que vai nos impedir, né? Então, meus parabéns, para a gente
como já estamos aqui, já passamos por alguns aqui, desde do Salmo ali, já tivemos então passando, acho que participamos sempre bastante, né, principalmente naquele momento difícil da pandemia, né, então, saudar só, te parabenizar mais uma vez, saudar a todos, saudar o nosso presidente, Zil Costa, da CNM, em nome do prefeito, colega Marcelo Maranato, saudar todos os prefeitos, queria uma saudação especial para o Jonas, nosso vice-presidente eleito também, né, a minha filha Ana Luísa, que estão aqui, o Nado, nosso futuro coordenador também, e todos os colegas aí, os batalhadores aqui da FAMURS, que tem feito a instituição ser reconhecida cada vez mais, ser uma referência quando se fala, né, quando se decide, quando se propõe ou se debate algum tema, a FAMURS sempre está presente. Então, Paulinho, também, claro, depois a gente vai falar mais um pouco, meus parabéns aí, eu sei, fiquei feliz que tu vai continuar junto aqui no conselho, então vai estar por aqui para também a gente poder estar sempre buscando algum suporte através dos nossos prefeitos que passaram e que deixaram um baita trabalho aqui à frente da FAMURS. Então, parabéns, mano. Presidente Zil Costa também está aqui conosco. Ô Paulinho, não dá para dizer que é irmão do outro.